amados, pela graça do Senhor, nós estamos aqui mais uma vez, trazendo até vocês um DVD, onde vocês serão abençoados, nós aqui também da igreja estamos sendo abençoados, através de mais uma primícia de missões de 2009, o qual o tema é Festa de Israel. Se você puder na sua casa, abre sua Bíblia em Isaías 62, diz assim: por amor de Sião, não me calarei, por amor de Jerusalém, não me aquietarei, até que saia a sua justiça como resplendor e a sua salvação como uma tocha acesa. E as nações verão a tua justiça e todos os reis a tua glória. E chamar-te-ão como um novo nome que a boca do Senhor dirá. E serás uma coroa de glória e na mão do Senhor um diadema real na mão do teu Deus. Nunca mais te chamarão nação desamparada, nem a tua terra desamparará jamais assolada. Mas chamar-te-ão uma terra escolhida pelo Senhor. É confiado nessa promessa que nós iniciamos até o início de 2009. Através de todo o trabalho que é sempre feito, jejum e oração, toda a nossa equipe, toda a nossa igreja se prepara durante todo o ano para que quando chegarmos a essa polícia, as nações ali representadas sejam realmente impactadas pelo poder do Espírito de Deus. E é isso que estamos torcendo através deste DVD também, que você possa assistir e clamar. A nação que estamos em foco este ano é a nação de Israel, onde muitas guerras, vamos dizer assim, bombas, ataques terroristas têm assolado este país.